Queimou? Quinto não. Amor, tira essa blusa, é biótica blusa pra deixar. É, faz. Blusa velha. Furou a camiseta? Não, mas fica queimada, né? A flor. Fura. Essa camiseta é velha? É. Deixa aí. Assim? Mano, tu tá sabendo? Então, só para explicar o que a gente está fazendo aqui, cantoneiras. A gente cortou na metade esse ferro, cortou no meio, formaram quatro cantoneiras para fazer a estrutura do gaspe, assim. Isso, amor? Isso aí. Ai, ele não tá escutando, gente. Tá com o protetor. Aí falta fazer a base quadradinha embaixo e em cima.
that we won't go back home today, eh? Until the very last hour. We still got few more days to slay, eh? It's gonna get so much louder. Now we're here to take control. Over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all, lose it all. Acho que outra é melhor. Como usar a máscara? Esse é com. Tem que ficar um pra cima, um pra baixo. Esse aqui já peguei o jeito já. Só vou ter que pegar um outro eletrodo lá. Que olha nesse aqui, ó. Não. Tá. Você acha que eu vou soltar ela? Quem fala que tá embaixo?